dia a todos, quero agradecer a vossa presença, os vereadores de Câmara de Lisboa, Comando de Belos, atleta Carlos Lopes e os meus colegas de agentes associativos, o Sr. Coronel Arte de 25 de Abril. Ora, estamos aqui hoje pelo projeto de Mundo da Corrida do 25 de Abril, que é uma corrida especial em vários sentidos. É especial pelo que simboliza, é especial porque é, se calhar, a única neste momento corrida em Lisboa aberta a todos que não se paga, por exemplo, também é especial. É especial porque é uma corrida que foi os dirigentes associativos voluntários a trabalhar nela, e são muitos, podem crer que são muitos, e só era possível que os dirigentes do movimento associativo estivessem presentes com esta colaboração. Espero que este ano consigamos elevar o número de participantes, que é sempre o nosso objetivo, e pelo menos assim, pelas inscrições que estão a chegar ainda, e vermos a Avenida Liberdade com todo o povo de atletas a participar, é um dia extraordinário. Muito obrigado. Viva a Avenida 25 de Abril.